Dor de dente e bruxismo. Dor de dente e bruxismo são exemplos clássicos de como a raiva contida, um estresse severo, eles podem levar aos desgastes do dente e também às dores das articulações dessa região. Além da raiva reprimida, outras emoções como engolir situações calado. É quando você deseja fazer algo ou falar algo, porém você não pode ou é obrigada a ficar quieta. E aí você se sente com raiva dessa situação e o reflexo disso é diretamente nos seus dentes, mordendo isso. E muitas das vezes as pessoas fazem isso de forma inconsciente ou até mesmo dormindo. Você já passou por algo assim? Pois é, o dente dói quando não se permite reagir.